Papai. Papai. Oh, papai. Papai. Pai. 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 Papai. Pai. Papai. Prazer, boa fazer uma parada que eu gosto muito, que é o que Seis, mano. Tem várias roupas, vários bagulhos que vocês pegam, tipo, fazer em blocos, assim, que senão fica muita coisa toda semana, tal, não sei o que. Então vou fazendo em blocos. E aí, o que aconteceu? Começar aqui pela coisa mais fofa do mundo. Você deve estar pensando, ah, mas é só caixa de Nike, moleque. Não é porque é o tamanho. Eu não aguento. Eu descobri que eu sou apaixonado por tênis, mas que eu sou louco, mais apaixonado ainda por tênis de. Sério, olha isso. Olha esse dunkzinho maravilhoso. Olha esse Air Max aqui. Que coisa mais fofa. E não contente. Ainda vem isso aqui. Esse Presto Hello Kitty. Igual que o papai tem. Ilusíssima. Coisa mais fofa do planeta. E nem tá aqui, hein? Outra coisa que mais pesado o coração do papai é o que? NBA. O pessoal da General NBA mandou uma cartinha mó fofinha me desejando feliz dia dos filhos. A camisa. Já tô ansioso pra colocar ele. E assim, o NB da WNB, esse vira aqui, ó, aqui, ó, Fred, papai número 1, bairro número 2, essa mochilinha pro bairro, pro bairro crescer, essa aqui o papai até chora. Pessoal da Retrogol, mano, olha que surpresa incrível, velho. Já tem as camisetas maravilhosas. Iguaizinho, papai, neném. Então, porra, mano, obrigado, velho. Obrigado. Aproveitando o momento, porquinho. Ganhei exatamente um porquinho. Olha só esse gobato, que coisa mais fofa. Ele é feito de crochê e inspirar positivamente as crianças, inclusive o filho Enzo. E pedi pra divulgar o trabalho dela. Pô, que coisa mais fofa. Agora vamos pra esse kit aqui da Bepantol Baby. Que mandou uma parada muito legal, se liga, vou abrir aqui, ó. Mandou tinta e conexões, né, do pai e do filho. Mandou uma cartinha aqui falando de paternidade ativa, enfim, valores demais. Marcas que incentivam isso, tá? E agora vamos pra esse aqui, chique demais, ó, da Tommy Hilfiger com a Grand Crew. Eles me mandaram um olho
fofinho aqui, um recadinho muito fofo. Então, sigam eles lá, mano. Agora eu queria mostrar pra vocês o cuidado e o capricho desse kit que a galera da Key Design me mandou. Se liga, eu tô muito dos acessórios, né? Acho que tá cheio de repletos. Repara que tá repleto de elementos de purificação, ó. Então tem umas pedras aqui. Tem um home spray. Tem isso também. Tudo muito bonito. E por que que eu deixei essa aqui separada? Olha esse cuidado, mano. Olha o que tá escrito. Aqui, ó. De verdade, muito obrigado mesmo. Então, ó, tá aqui. Mais um kitzão muito top. Olha essa caixa, velho, que a C&A, em collab com a Chevrolet, mandou aqui. E, ó, também aqui ainda da Chevrolet. Então, pô, C&A, vocês estão ligados quanto. A Cacau Show, que sempre tá comigo, mandou esse kit bonitaço também aqui. Ó, chocolate com licor de olho. Ó, tá aqui cheio de chocolate, tem um Cacau Show. Outra marca que tá comigo há anos e anos, a galera da Mais Murro. Eles sempre fazem isso aqui, ó. Aqui é doidão do chocolate igual eu. Isso aqui é uma loucura, tá? Você tem que experimentar isso aqui, tá? Aí, Brasil, a galera da Makik mandou um kitzão. Isso aqui é um 12. Aqui. Do Kobe. Esse moletom, inclusive, já até usei, mano, top, mano, que isso? Mas olha, agora outra marca que eu tô apaixonado, dessa aqui, ó, Totanka. Eu até contei pra eles que, mano, virou um setor aqui no closet. Nossa, mandaram esse conjuntinho top aqui. Mandaram camiseta monocromática, então, mano. E por fim, a galera da OFC.com.br mandou esse kit, mano, que até de arrepiar. Olha, vários souvenirs da Liberta do Verdão. Olha que louco, velho. Uma libertinha. Uma libertonazinha aqui. Isso aqui. Vários lugares. Uma imã de geladeira. A medalha da liberta. Olha, até abri sem querer. Olha. As mesmas da liberta, mano. Olha que louco, velho. Olha que foda isso. Kit comemorativo incrível, mano. Obrigadaço.